Lying in my bed, I hear the clock tick and think of you. Caught up in circles, confusion is nothing new. Flashback, warm nights, almost left behind. Suitcases and memories, time after sometimes you picture me. I'm walking too far ahead, you're calling to me. Bom dia, gente. Boa tarde, boa noite. Vocês perceberam? Vocês perceberam que tá meio que chovendo lá fora? Hoje a previsão é de ser um dia nublado, chuvoso, mas não vou desanimar. Já vou tomar meu amino, gente, que o amino resolve todos os meus problemas. Mas é isso, gente. Eu vou fazer meu café da manhã, gente, que eu estou esfomeada. O que eu vou fazer mais? Eu tô pensando em ir pra academia, gente. Sim, estou pensando em ir pra academia. Hoje é o quê? Sábado aqui. Dia, o quê? 24 de outubro. Eu tô muito bem nas datas, gente. Mas é isso, gente. Bora pra mais um vídeo. Me peguei 5 minutos aqui, gente, sentada no negócio do sofá. E olhando esse dia de chuva, gente. Que manhã mais preguiçosa. Mas vamos que vamos. I need emotional pain, I need a numbing of my brain, I need something to take away the remains of your name. I need amnesia for a day and an umbrella for the rain that hasn't gone away since you said you didn't need me. And lately, I've been thinking maybe there's a place we won't feel so crazy. Been in a hazy mid-morning daydream, I found a shady spot that they saved me. I can be the newest member of the Broken Hearts Club. We hate every little thing about the people that we love. With a letdown, where the light to, where the lost go, when it finds you, where the lonely make the lonely feel less lonely. And we're dying to invite you to stay. Take away the pain, cause misery loves company. So hey, what do you say? And at first I wasn't sure if there's even a cure for what I'm feeling, cause what I'm feeling's been feeling more and more absurd. The repeating in my head of every last word that you said feels like ever since you left, you still won't leave me. And lately, been thinking maybe there might be a place we won't feel so crazy. For changing the way you made me, and in a daydream, I let them save me. I'm the newest member of the Broken Hearts Club. We hate every little thing about the people that we love. With a letdown, where the lie to, where the lost go, and it finds you, where the lonely make the lonely feel as lonely. And we're dying to invite you to stay and take away the pain. This misery loves company, so hey, what do you say? Ó, fiz dois pãezinhos com queijo, presunto e cream cheese. Tem água aqui, ó, que eu já vou, depois do café, tomar minhas vitaminas de todos os dias. E aqui o meu pré-treino de uva para que eu recebo, tem escrito novos todos os dias, é esse Amino Energy aqui da Optimal Nutrition que eu tomo todos os dias. Vocês piscaram e eu já tô com meu tênis fitness, calça fitness, blusa fitness, partiu treinar. Olha como tá, gente, o dia aqui, só chuva. É muita coragem de vir treinar, gente, porque... E meu casaquinho de chuva tá no carro pra piorar. Olha como tá escuro, né? Parece que é até final de tarde, né? Mas, gente, são o quê? São 8h50 da manhã. E eu sou assim, quando eu tô focada na academia, eu vou debaixo de chuva, vou debaixo de neve, vou debaixo de alerta de tornado. E eu tô focada, gente. Eu quero voltar a ser fitness, sabe? Botei isso na minha cabeça e eu vou voltar a ser fitness. Gente, não é muita vontade de treinar, gente. 8, quase 9 da manhã, em pleno sábado. Can't you see that it's just raining? They don't need to go outside. Cause baby, you have got work for it. Really don't mind your breakfast, cause you're my little lady. Lady, lady, love. Gente, chegando aqui na academia debaixo de chuva, mas eu tô vindo. O importante é que na academia, gente, não tá chovendo. Então não tem desculpa, bora treinar. Well, I made great till he got a big way. I just took a DNA test, turns out I'm 100% that chick. Even when I'm crying crazy, I got boy problems, that's the human in me. Lately, then I solve them, that's the goddess in me. Could have had a bad chick, non-committal, helped you with your career. Just a little, you're supposed to hold me down. But you're holding me back, and that's the sound of me not calling you back. Well, I made great till he got a big way. Don't text me, tell it straight to my face. Best friend sent me down in the salon chair. Shampoo, rest, get you out of my head. First photo with the bomb light. No man on the line, so
de treinar agora, gente. A chuva não me parou. Eu sempre posso estar desanimada, mas depois que eu chego aqui e vejo o povo malhando, tudo muda. Então é só vir, só levantar a bunda do sofá e malhar. Gente, saindo da academia agora e não para de chover. Ô, vida, vai ser só chuva. Ô, não tá com previsão de ser chuva só amanhã. Tipo, amanhã, não amanhã, amanhã. Amanhã inteira. Mais de tarde, tá com previsão de fazer um dia nublado. Eu não tô sabendo lidar, gente, com a beleza que tá essas árvores aqui do vizinho. Vocês já sabem, né, gente, que eu vou fazer agora. Vou fazer meu pós-treino. E depois que eu fizer meu pós-treino, eu vou tomar banho. Vou me arrumar, gente, pra curtir o sábado. Que sábado é o único dia que, se eu puder, eu não faço nada da faculdade. Então, tem uns amigos meus que querem ir em Huntsville fazer umas comprinhas. E esse é aquele grupo de amigos, gente, que eles não gostam de ser filmados e vocês ficam falando que é crush, crush, crush. Mas não é crush. Então, eu só vou me mostrar hoje. Então, sem esse negócio de crush aí nos comentários, gente. É, nem todo mundo gosta de aparecer em vídeo. Gente, eu não sei vocês, mas eu adoro ficar olhando a chuva cair, sabe? Me relaxa. Eu tô aqui, ó, tomando... o negócio mesmo do liquidificador. E olha como tá linda, gente, vendo a chuva cair. Ó, eu vou até dar zoom aqui, ó. Chovendo lá fora, tomando minha vitamina. Adoro. Vocês piscaram, gente, eu já tô pronta. É, me arrumei bem basiquinha mesmo, porque vou bater perna. Então, tô de tênisinho, eu vou mostrar pra vocês. Olha, botei essa blusinha, gente, que ela é muito confortável. Eu comprei num dos últimos vlogs aí, eu comprei essa blusa. Tem uma calça jeans, um cintinho marrom, um tênisinho, gente. E é isso, botei meus acessórios que eu tô amando ultimamente. E, gente, amei que eu fiz, ó. Taquei o meu iluminador, gente, porque a gente gosta de sair brilhando. You know I'd walk a thousand miles if I could just see you tonight. Tô aqui, ó. Eu esqueci, meus amigos foram buscar a máscara pra gente. É, tô aqui naquela, como é o nome, livraria pra usar o banheiro de novo, gente. Cheguei aqui, tá friozinho, olha como tá fazendo um dia assim, bem de chuvoso. Mas é isso, eu já estou aqui na Bridge Street, em Huntsville. E eu gosto muito desse local, só que hoje tá meio chuvoso. Olha, gente, paisagem totalmente diferente. Eu tô aqui, olha, nessa livraria aqui em Huntsville. Amo esse lugar. Gente, eu vou tentar convencer meus amigos a vir aqui, mas essa loja, gente, tem muita coisa pra pele, sabe? Muita coisa legal. E aqui, gente, é esse local em um dia chuvoso. Eu confesso que eu não tô fazendo comprinhas aqui pra mim, gente. Eu tô só olhando pros outros. Eu quis voltar aqui em Huntsville, que pra quem não sabe, eu vou retornar o meu iPhone 11 Pro e vou pegar todo o meu dinheiro de volta, porque eu passei pouco tempo com ele, então eu posso retornar e pegar todo o dinheiro de volta. Inclusive, gente, no meu iPhone 11 Pro eu paguei $1.300 e no iPhone 12 Pro eu paguei $1.200, então ainda tô ganhando $100 aí. Olha que tênis mais gracinha, gente. Eu sou a louca do tênis, gente. Amei esse daqui. Eu não resisto, gente. Olha que lindo esses brinquinhos, só que o meu número é 6. Tô tentando achar do meu tamanho, mas tem muito acessório lindo aqui, ó. Que acessórios lindos, eu amo colar, amo acessórios. E tão lindo esses daqui. Não acredito que eu, enfim, achei um cinto branco, gente. E eu achei essa coisa mais linda. Aí eu vou levar, não me aguento, né? Vou levar esses anéisinhos aqui que tão lindos. E vou levar também esse cinto branco que eu amei. Meu Deus, desse lado tem mais brincos e acessórios. Eu estou... virando aqui, gente. Olha que colar. Ai, não. Please buy one, get one 30% off. Oh, great. Yeah. Did you get enough? Acabei, gente, achando esse anel aqui, ó. Coisa mais linda. Esse joguinho de brinco aqui também. Gente, tá muito barato. $14 esses três brinquinhos. Esse anel aqui, olha, tá o quê? $12. Eu achei esse daqui que eu vou perguntar se pra qualquer pessoa pode usar, porque minha orelha não é furada. Vou levar esse daqui, gente. Esses anéisinhos, a coisa mais fofa. E eu vou levar esse colar aqui, né? E já mostrei que eu vou levar o... adicionei, gente, mais esse joguinho aqui de anel na lista. Porque é compre um e leve o outro por 30% off. Então vou levar esse daqui também. As comprinhas foram nessa loja aqui, gente. Deu $98 e eu amei os acessórios. Já quero, gente, esse espelho aqui, ó, pra mostrar o meu lookinho pra vocês, ó. Botei minhas comprinhas aqui na bolsa e...
Como está chovendo, eu botei o casaquinho, gente. Mas esse é meu lookinho do dia, que dá pra ver melhor aqui, por sinal. Olha, gente, tentando não me aproximar tanto, porque eu sou um desastre, não quero derrubar o meu telefone aqui. E ó, gente, aqui tem a Belk também. E essa ponte aqui é a coisa mais linda. Eu amo esse lugar. Gente, olha que talento. Eu amo essa música. Vive tocando nos meus vlogs, por sinal. E olha esse lugar. Que lindo. Tô aqui no local de Huntsville, gente, procurando um restaurante asiático. Mas olha que lindinho. Nunca tinha vindo pra cá nessa área. Achei lindo. Oh, my mask. Olha que lugar, gente, mais lindinho, ó. Tô indo nesse restaurante aqui asiático, mas é tipo comercial aqui, mas é bem bonitinho. Gente, tive que pedir esse negocinho que é com caranguejo e cream cheese, isso é muito bom. Aí, esse aqui, depois eu vou abrir pra vocês, eu acho que o meu é esse daqui, ó. É, que vem camarão e esse macarrãozinho. E, gente, aqui é muito lindinho, ó. Bem lindinho, amei. Acabei de comer um desses daqui, olha. E vem caranguejo dentro e cream cheese, gente. Isso é muito bom. E isso daqui também tá muito bom. Levando mais esse negocinho de caranguejo e cream cheese. Tava muito bom. Eu tô muito apaixonada, gente, nesse local aqui em Huntsville. Olha essas meninas, que bonitas. Meninas lindas. E aqui é o Publix. Só que é diferente, né? Que aqui é uma cidade maior. Olha, Tacomama. Já ouvi falar nesse Tacomama. Muito bom. Gente, sério, isso é muito bom, tinha que levar mais. Uma vizinhança, gente, do nada aqui em Huntsville. Olha como as árvores já estão mudando. Parece bem como, mas estou em Huntsville. Olha que casinhas bonitinhas, casinhas de condomínio. Ah, não de condomínio, né, mas nesse estilo aqui. Amém. Gente, só almocei e já tô aqui na Apple pra retornar o iPhone 11 Pro. E hoje tá bem mais cheio do que ontem, então eu tô esperando pra tudo, pra fazer o check-in, pra vir aqui me atender. Então só tem isso pra fazer aqui na cidade e depois partir e voltar pra minha cidade. Checar se tem correspondência, né? Ah, não tenho, mas gente, olha como a rua inteira fica mais bonitinha, ó. Por causa que é outono agora, né? Então, gente, tá certo que já começa a esfriar, mas fica tão lindo, tão lindo. Vale até a pena passar um pouquinho de frio, porque a cidade fica a coisa mais linda. Ó, preparando mais uma dose aqui de amina, gente, que eu tenho muita coisa pra fazer e eu tô muito cansada. A fome bateu, gente. Eu tenho, olha o tanto de mexicano que eu tenho, que eu não aguentei comer. Gente. E tem muita comida aqui. E vai ser isso, gente. Comidinha, vou só esquentar. Olha como tá lindo isso daqui, gente. Vou fazer uma quesadilla, tipo, com carne e vegetais e um pouquinho de queijo. Tá rolando, gente, quesadilla. Queimei um pouquinho, mas ninguém precisa saber, ó. Tá linda. E um pouquinho de suco, gente. Eu ponho um pouquinho, porque eu só gosto de um pouquinho mesmo. Gente, cheguei e fui organizar todos os vídeos que eu tinha no meu celular, gente. Tudo, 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 tudo. Sei lá, tava começando a ficar muito... Tipo, sabe? Eu tô um pouquinho... Tô com os dias, né, à frente agora de vlog. Então tinha muito vídeo no meu celular. E eu tava sentindo que tava tudo bagunçado. Mas consegui apagar muita coisa no meu celular, por mais que a memória seja de 256 GB. Tinha mais de 1000 vídeos, gente, no meu celular. Ó, eu tô aqui, ó. Vou botar a minha vitamina C. Essa é aquela que tem ácido hialurônico. E, gente, quero mais nada, não. Tô cansada. Cansada, mas eu tô com planos de quê, gente? De ver Netflix. Tô com um sorvetinho ali da Ben & Jerry, que eu tô pensando nele o dia todo. E é isso, gente. Eu tô com uma dificuldade de pegar esse negocinho aqui. Eu confesso que eu preferi aquela outra, gente, vitamina C. Não vou negar, não. Ou parece que tá, tipo, entupido isso daqui. E, ó... Tentando passar pra cima, o povo falando que tem que passar no queixo, no colo. E todo uma inscrita me lembrou que eu tenho que passar no busto também. E eu... Ó, que eu tenho que passar aqui.
E eu realmente, gente, vocês reparem em tudo, eu fico impressionada. E também tem gente falando que eu aplico muito, mas eu não sei qual é a quantidade suficiente, gente. Complicado, complicado, complicado. Você, cada um fala uma coisa e eu tô aqui, todo dia tentando uma coisa diferente. Pele melhorou? Não melhorou, gente, mas é a vida, a gente segue tentando. Aí agora eu vou passar o quê? A vitamina E. Não, essa é a vitamina C de novo. Cadê a vitamina E? Ah, vitamina E, que essa daqui é. A vitamina E é aquela vitamina que. Meu Deus do céu. Que a pele fica meio. Eu tenho que lavar minha mão urgentemente depois que eu aplico a vitamina E. Depois de todo esse paranauê, gente. É isso. Passando vitamina E, a gente já. Gente, chega esse horário de passar os produtinhos no rosto. Eu passo na base do ódio. Aí vocês, ai, porque tem que passar fazendo movimento pra cima, tem que fazer movimento. Gente, passando, tá ótimo. A pele ainda tem um jeito certo de passar, gente. Essa pele é muito exigente. Mas é isso, gente. Pronto, só vou passar vitamina E, vitamina C e fechou o rolê de pele, gente. Agora partiu ver Netflix. Gente, ó, tô aqui, ó, com esse meu sorvetinho delícia da Ben Jerry. Tô assistindo Emily em Paris, gente, pra vocês terem uma noção como eu sempre acabo dormindo de tão cansada. Eu ainda não terminei essa série. Tô vendo agora, gente, não tenho mais nada pra fazer, só quero descansar, tô muito cansada hoje. Mas é isso, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, deixe seu like, seu comentário, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Beijo, tchau! Don't need to go outside. This may be like a ukulele. Mama made a baby. Really don't mind a practice, cause you're my little lady. Lady, lady, love me, cause I love to lay you.